e o Divino vai trazer pra gente. Divino, hoje é quinta-feira, mas qual que é a previsão pra gente? Vai ser de muita chuva? A previsão é de chuva de bênçãos na sua vida, Loares Ferreira. Com licença, tô invadindo aqui o estúdio do Balanço Geral. Tudo bom? Tudo em paz? Lá vem. Chuva de bênçãos na sua vida, Loares. Vem cá, ontem foi seu aniversário, não é? Foi. Ai, meu Deus do céu. Você ganhou um bolinho? Onde que eu tô? Tô nessa aqui? Tô naquela ali? Deixa eu dar trabalho pro diretor de imagem. Ó, tô nessa aqui. E o apresentador perdido. Ali. Você ganhou um bolinho ontem, Lulu? Ganhei. Pois é, mas todo aniversário tem bolo. Quero saber se você ganhou um presente também. Ganhei. Ganhei planta, ganhei vários presentes. Ganhou a planta da Keila, não foi isso? Eu vi a planta, muito bonita, Keila. Mas eu vim trazendo outro presente para você, Lolo. Outro presente para você. Ó, tem dois dias que eu não durmo, cavucando a sua vida, Loares Ferreira. Lá vem. Descobri tudo sobre a sua vida. Conversei com muita gente que te conhece a fundo. E a gente preparou uma reportagem especial para contar a sua trajetória. Sabe por quê? Ah. Porque só Goiás que tem... O Loares Ferreira. Não. Pode rodar. Sério? Já estou chegando com mais um Balanço Geral, mais um campeão de audiência na tela da Record Goiás. Bom dia para você, com a graça de Deus e a sua permissão. Você que está em Goiânia, muito obrigado pela audiência. Está de na região aqui do entorno. Para o mundo. Muito obrigado, obrigado pela companhia. Chaveiro e Pit Dog, a um dos jornalistas mais bem-sucedidos e queridos pelo público. Olha que festa linda! É a edição de número 162 do Balanço Geral nos Bairros. Eu quero saber o seguinte, quem veio para ganhar prêmios? Só Goiás que tem, o Loares Ferreira. Beleza, que sorte a nossa! Passo saco de... É porra das velhas, Dudu! Ele morou aqui em frente à minha casa e ele fala a verdade, ele busca lá onde precisa buscar a verdade e traz e fala. E eu gosto dele porque... tudo que precisa, ele fala. Pelo carisma dele, né? E ele é um excelente apresentador, apresenta matérias muito pertinentes no cotidiano goiano, né? E, assim, cativa, né? Pela verdade e sinceridade que ele expõe para a população. Dona Arnalda tem 81 anos. Nasceu no interior de Minas Gerais, mas é goiana de coração. Mora na nossa capital há muitos anos e se declara com muito orgulho uma mulher da roça. Ela acredita que vem daí a identificação e a admiração por Loares. Quando ele contava que um ganso estranhava ele, que o ganso não gostava dele, eu ria desse com o ganso, virava em riba dele, eu achava engraçado demais falar isso, porque eu tinha ganso lá em casa, na fazenda. Tem muita vontade de voltar para a roça, mas os filhos não deixam, né? Que eu não tenho mais possibilidade para isso, né? A veieira chegou, dá vontade de ir lá para a chácara dele. Ajudei a plantar. Há décadas, o Loares entra na casa dela por meio da televisão. Mas teve um dia que ele veio pessoalmente. A visita, em outubro de 2014, rendeu muitas fotos, muitos sorrisos e memórias que não têm preço. O que eu fiquei foi muito feliz de saber que ele estava aqui. Que a gente gostava dele, que assiste ele todo dia, né? Acompanhando ele em tudo há muitos anos, né? E eu fiquei feliz demais. O Loares, que não é bobo, aproveitou o café da manhã especial preparado para ele com um autêntico pão de queijo mineiro. Quer demonstração de carinho maior que essa? Afinal, qual é o segredo do sucesso do apresentador? Por que ele é tão bem-quisto assim? O segredo é porque ele é prestativo, ele é educado, ele trata todo mundo bem. Ele cativa os outros no modo dele agir. Eu acho que é isso. Mas vem cá, até o jeito desengonçado de dançar dele te agrada, dona Arnalda? É engraçado, né? Que as meninas aí dançam bem e fica pensando, pois fica clamando que não tá com o corpo ruim, que não tá aguentando, né? Ai, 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 né? Existe um baile, nenhum pode me
mexe, mexe, bole, bole no colo da marvada. E a morena leva um bungado na nuca e fica maluca, fica apaixonada. Aí é sacanagem. Se é animado assim, com tanta gente assistindo, imagina nas festas da família. Para muitos, Oloares Ferreira. Para alguns, Lolô. Mas para a Maressa... Carinhosamente, Tiló. Tiló é para a família inteira, para os sobrinhos. E é assim que a gente chama ele desde criança. E é o nosso Tiló, né? Você pede benção para o Tiló? Claro. É, se não pedir, ele puxa a orelha, viu, gente? Puxa mesmo, fica bravo. E benção desde criança também. Todo mundo tem um respeito enorme por ele, nossa família. Não só na nossa família, né? Todo mundo. E a gente pede benção, sim. Maressa é sobrinha de Oloares. Ela conta que nas reuniões da família, ele é o mais conversador. Tá sempre contando um caos. É brincalhão, agregador, amigo, mas sabe as broncas que ele volta e meia dá na TV? Nós somos de uma geração onde ser honesto é bacana, ser honesto é, dá orgulho da gente bater no peito e dizer que é honesto. Agora esse tipo de gente aí, você viu? O cara é contratado da chácara, começa a roubar, o cara é contratado para trabalhar no condomínio, vai lá e começa a furtar. Xiii, sobra até pra molecada da família quando pisa na bola. Ele dá bronca mesmo, ele puxa a orelha mesmo. Não tem dessa, não. Maressa sabe que é pro bem dela e dos primos. Aliás, foi o Oloares que deu a maior força para ela vir de Crixás para Goiânia em busca da realização de seu sonho. Ele também fez esse mesmo trajeto lá atrás. Ele é o meu paizão também. Pai, não fica bravo, mas meu tio é meu pai. E assim, ele que paga minha faculdade, ele que... quer que eu me torne, né, uma pessoa melhor. O meu diploma tá vindo aí graças ao meu tio, né? Graças a ele, eu vou ser uma dentista aí, com fé em Deus, muito bem-sucedida. Para a Maressa, o Tiló é a personificação da força de vontade e da superação. Um exemplo. Eu falo muito dele. Às vezes, os amigos meus da faculdade nem acreditam, né? Que ele é meu tio e... porque, assim, ele é um cara muito simples. Então, quando eu conto, ninguém fala, gente, não é possível, com o Oloares da Record. É, gente, o Oloares é meu tio. Então, assim, todo mundo fica admirado em saber. Admiração e gratidão são sentimentos que a futura dentista não cansa de expressar. Tio, eu tô aqui pra agradecer a oportunidade que o senhor me deu de ter um diploma, primeira dentista na família. Quero muito te agradecer por isso, sou muito grata ao que o senhor tem feito por mim desde quando eu cheguei em Goiânia. E dizer que eu te amo muito e vou ser eternamente grata a tudo que o senhor tem feito, a tudo que o senhor fez. Não só eu, mas com meus pais também, porque foi graças ao senhor que eu cheguei até aqui. Não vai cobrar para arrumar os dentes dele não, né? Não, o do senhor vai ser free. Os amigos são a família que o coração escolhe. E o coração do Oloares escolheu Andréia e Clarissa há 30 anos. São os amigos do tempo, nome do grupo que o trio tem no WhatsApp. Nesse grupo a gente marca as pamonhadas, o frango caipira, deixa eu ver, mungunzá, porque minha família é nordestina, né? Minha mãe sempre fez baião de dois, mungunzá para eles. O Oloares nas pamonhas, bolo. E é assim, sabe? É bem comadre o grupo. A nossa amizade, ela é muito da parte leve da vida, sabe? Aquela parte leve, aquela parte em que a gente brinca, em que a gente divide coisas boas, sabe? Então, assim, é um momento em que a gente recarrega mesmo as energias. Sempre que a gente está junto, é nesse sentido, de aproveitar a amizade, de aproveitar as coisas boas, de brincar, de rir. É, então, assim, no grupo também é assim. A amizade entre eles nasceu na redação do jornal Opção. Uma amizade do jornalismo para a vida. Eu fui conhecê-lo mesmo na redação do jornal Opção, que é a redação menor, menos gente, eu, a Bahia e ele, que éramos os repórteres, né? Então, aí a gente foi conversando, foi falando um pouco da vida, desabafando e tal, e tá vindo, e vem aí. A gente fechava o jornal na sexta-feira à noite, né? E a gente ficava muito tempo junto. Porque a gente começava a fechar jornal na quinta, mas assim, o fechamento real mesmo acontecia na sexta. A gente chegava, tipo, uma hora e ia fechar jornal meia-noite, uma hora da manhã.
Então era uma proximidade muito grande, né? Um período muito grande ali. E a gente comia junto, a gente fazia tudo junto. Pergunto, que tipo de amigo é o Oloares? Tranquilo. Ele não é aquele Oloares da televisão. Assim, pra nós, né? É uma pessoa muito simpática, muito acolhedor, muito preocupado. A gente sabe, assim, ele pode não falar diretamente, mas a gente percebe a mão dele quando algo acontece, sabe? O Luar é aquela pessoa que você pode contar, sabe? Assim, ele, sabe, não é aquela coisa assim de estar presente todo dia, mas é aquela pessoa que você pode contar. Então, assim, e ele é isso com todo mundo. O Luares é uma pessoa que você pode contar. Como a Clarice falou, ele é muito família, eu acho que... O Oloares é uma pessoa muito discreta. Clarissa conta que o Oloares está sempre disposto a ajudar, que gosta de demonstrar carinho, cuidado. Às vezes, até exagera um pouquinho. O Oloares, uma vez, eu ri tanto, ele foi fazer um chá para mim, a gente estava em Crixás, aí eu adoeci e ele foi fazer um chá. Aí ele fez um chá numa panela de pressão, cheinha, e eu olhei aquilo e pensei, nossa, eu vou ficar doente muito tempo, né, por esse tanto de chá que você fez. Oloares é o amigo mais famoso que as duas têm. Elas acham engraçado o tumulto que ele provoca nas ruas. Eu costumo até falar, gente, eu nunca imaginei que eu ia ter um amigo famoso que dá autógrafo. Ou você tem que ir no supermercado com o Oloares. Um dia desse eu fui com ele, que ele foi no caixa eletrônico, a gente quase não saiu do supermercado, todo mundo querendo tirar foto e tal. E eu lá do lado, parecia a segurança dele, sabe? Quando ele sai em algum lugar público, assim, realmente assim, é um tumulto. Ele quando vai no meu prédio, nossa senhora, o prédio inteiro sabe que ele está lá e me pergunta, o porteiro, está todo mundo querendo. Então assim, ele é uma, onde que ele chega, ele é uma personalidade mesmo. Mas elas entendem esse assédio. Sabem que, no fundo, o Oloares também é considerado um bom amigo para muitos telespectadores Goiás afora. Eu tenho vizinhos. Ah, quando o Oloares for na sua casa, você me chama. A minha irmã quer conhecer ele, o meu fulano quer conhecer ele. Um dia desse, ele entrou lá onde eu moro, aí o porteiro me mandou na hora uma foto. Ele estava indo entrevistar um vizinho, né? Na hora. Dom Clarissa, eu... quero tirar uma foto com ele. Aí passei um WhatsApp para ele, pelo amor de Deus, você passa e tira foto aí com o menino da portaria, por favor. Então ele tem assim, ele puxa a gente. Ô Elias. Aí é aquela história. Girando. Oi. Apaixonada. Aí é sacanagem. Não, Tom, dá um negócio aí. Ô Tom. Os bordões estão na boca do povo. Já são mais de 20 anos de companhia na hora do almoço. O Balanço Geral embala as tardes da Record com muita informação, prestação de serviço e bom humor. E balança as estruturas da audiência. A liderança aqui é igual arroz com feijão, tem todo dia. Oloares é a cabeça e o coração do programa. Parece que nasceu para fazer televisão. Mas a carreira dele no jornalismo começou longe dos holofotes, no jornal impresso. Voltemos ao início da década de 90, ao Diário da Manhã. A lembrança que eu tenho é o Oloares, não é, trabalhando com o Edson Costa, que era o editor da editoria de polícia do jornal Diário da Manhã, batucando as máquinas. Naquela época não tinha computador. Era o Oloares lá, no batuque da máquina com o Edson Costa, né? Escrevendo as suas matérias policiais, suas matérias investigativas. Tinha muita determinação, é isso que o tornou um grande profissional, ou seja, a coragem, a determinação, o foco, né, no que ele queria fazer, na sua dedicação. Isso o levou a se tornar um dos maiores jornalistas investigativos do Brasil, não somente de Goiás, e também um dos grandes jornalistas policiais. Para Ulisses, a transição do Oloares para a TV foi exitosa porque ele nunca deixou morrer seu lado cidadão. Conhece bem a realidade da cidade, do estado e do país onde vive. E não se acovarda em dizer o que precisa ser dito. O povo quer aquela pessoa que representa ele, ou seja, que veste aquela camisa dele, ou seja, que sinta os problemas que ele sente também. Isso é uma determinação não somente da sociedade, mas é uma determinação de cada época. Cada época elege os seus grandes representantes em suas áreas respectivas. E na área de comunicação, o Oloares conseguiu isso. São os mesmos bandidos que são presos e soltos pela justiça. Não está na hora da gente dar um grito e pedir para a justiça respeitar o povo brasileiro?
Ó, aniversário do Oloares, 53 anos. Qual que seria ali o título, né, da manchete ali do jornal impresso? Eu acho que é a humildade que deu certo. E eu até colocaria no tempo verbal, a humildade que dá certo. Para o profissional de comunicação, principalmente, né, muitas das vezes são elevados ao sucesso rápido, aquela coisa toda, e acham que são assim os deuses, né? E perdem também a oportunidade de estar junto ao povo. No caso do Oloares é diferente, pelo contrário, ele está sempre presente isso aí. Todos nós, jornalistas goianos, que viemos depois, também somos um pouquinho Oloares Ferreira. Com ele, aprendemos que lugar de repórter é na rua, ouvindo o povo. Que o poder público tem o dever de resolver os problemas da cidade. E que não é qualquer notinha resposta de assessoria que satisfaz, não. E que, acima de tudo, o jornalismo tem que ser transparente. Jornalismo, verdade. Doa a quem doer. É, eu quero dar os parabéns pro senhor. Que o senhor continue essa pessoa maravilhosa que o senhor é. Que Deus abençoe cada dia mais a sua vida. Feliz aniversário para você. E eu quero dizer para você que Jesus te ama. E ele tem um carinho muito especial por você. O senhor é uma pessoa extraordinária, uma pessoa que merece tudo que vem colhendo, uma pessoa que merece toda a felicidade do mundo. Oloares, sucesso para você, mais sucesso, né? Impossível, mas sucesso para você, que continue nessa grandiosidade, né? Que trabalhe levando as demandas do povo, né? Para o poder público, para o Estado, ou seja, para os governantes, para que eles resolvam os problemas. Que Deus abençoe muito você nessa empreitada sua, que te ilumine, te direcione para trazer matérias excelentes e com verdade para nós, tá? Passando aqui para desejar um feliz aniversário para o senhor e agradecer tudo que o senhor faz para mim e para o meu irmão. Beijo! Oi, amigo, tudo bom? E aí, onde vai ser o bolo? Pode ser uma pamonha, tá? Já plantou o milho lá na chácara? Estamos esperando. Eu comprei uma panela bem grandona pra gente fazer, tá bom? Um beijo. Eu tô aqui pra te falar feliz aniversário. Te amo. Passando aqui pra desejar a você muitos anos de vida, muita saúde, muita paz e que Deus continue sempre abençoando essa trajetória linda que você construiu. Espero que ano que vem nós possamos estar todos reunidos comemorando esse aniversário. Te amo muito, que Deus te abençoe sempre. Parabéns, Loares, que muita felicidade para você, você merece. Você é uma pessoa maravilhosa, gosto muito de assistir você. Tudo de bom. Que o Papai do Céu te abençoe grandemente, que você continue esse cara nota mil e te desejo toda a felicidade do mundo. E eu quero que você continue sendo essa pessoa que consegue ser feliz, estar bem, diante de qualquer dificuldade, diante das dificuldades todas que a gente tem na vida mesmo. Te adoro. Estou aqui para te desejar toda a felicidade do mundo para você, para o que você tem feito para mim e para toda a minha família. Somos orgulho de você. Parabéns, feliz aniversário, Loares. Tudo de bom para você. Loares, parabéns para você. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Você continua essa pessoa honesta, boa e justa. Parabéns, Loares. Gosto demais do seu trabalho. Continue sendo o Oloares de sempre. Loares, feliz aniversário para você. Tudo de saúde, felicidade para você. Tudo de bom para você. Vem da casa, vamos estar te esperando. Loares, feliz aniversário, meu filho. Mamãe deseja muitos anos de vida para você. E Deus dá a você muita saúde e a pessoa que você é, para a mamãe, para o papai e para os seus irmãos. Que Deus conserva muitos anos de vida e muitos anos de vida mesmo. Tila, te amo, beijo. Tila, eu desejo um feliz aniversário, muitos anos de vida, um beijão. Thank you.
Oloares Ferreira, de Crixá para o mundo. Oloares, essa foi uma homenagem da família Record para você, para sua vida. Conta pra gente, quando a gente vê assim tanta gente falando bem da gente, dá pra olhar pra trás e sentir orgulho de toda a trajetória. Eu, juro por Deus, eu não esperava isso nunca hoje, porque ontem teve festa, vocês me receberam na redação, teve bolo. Eu juro pra você, eu nunca esperava isso. Obrigado, Divino. Obrigado a toda a produção, Caruso, Acaso, Yuri, toda a equipe, né, que trabalhou com você, de meus amigos, sobrinhos, e né, a família sabe por que a emoção em muitas situações. Meu irmão que tá em Londres, os filhos que... A gente tá aqui ajudando a cuidar, né? Eu sou daquele tipo de pessoa que eu não vou julgar o que as pessoas, o que a família faz. Eu tô ali para acolher. Eu quero ser o lado bom da vida das pessoas. E é isso que eu tenho feito pelos meus sobrinhos. Quem quis estudar, quem quiser estudar, eu vou estar aqui sempre do lado dos meus irmãos, sobrinho, todo mundo. Mas assim, fico feliz, Divina. A Record é a minha casa, a Record é o meu ambiente. Tudo que eu tenho e que eu sou, devo à Record, né? As pessoas às vezes brincam, você gosta, vai trabalhar até quando? Gente, enquanto tiver espaço, enquanto a Record me quiser, eu tô aqui, porque tudo que eu tenho e que eu sou e que eu consigo fazer para minha família, eu devo à Record. Então, abraçando o Divino, vou abraçar toda a equipe aqui. Obrigado. Nossa, me desmontaram. Agradeço em nome de toda a equipe. Oloares, você foi escolhido por Deus, você foi escolhido também pelo povo goiano. Não é à toa que você faz sucesso há tanto tempo, há tantos anos. Você entrando na casa das pessoas, as pessoas abrindo as casas para você, as pessoas se sentem representadas por você. Então, esse carinho que você recebe todos os dias, e a audiência é prova disso, a audiência lá em cima comprova o seu sucesso, a sua competência, o seu trabalho ao longo dessas décadas. Que venham muitas outras. Te assisti durante muitos anos, Lolo. Te assisti durante muitos anos lá em Umas, na Goiabeira. E hoje eu tenho o prazer de ser seu parceiro de trabalho. Obrigado por tudo. Obrigado, Divino. Você faz parte dessa história. Tanta gente faz parte dessa história. Muitas pessoas estão em casa, que já se aposentaram, não estão mais com a gente. Eu passaram por aqui e eu fico muito feliz. Uma coisa que eu jurei pra mim, desde que eu comecei a fazer televisão, é que eu nunca iria deixar fama, dinheiro, sucesso, nada mudar a minha personalidade. Então, eu sou o Oloares que eu sou aqui na televisão, sou na rua, sou em casa, porque eu quero ser feliz. Eu quero ser feliz. E a minha felicidade depende da felicidade de muita gente. Eu Divino, mais uma vez, obrigado. Eu vou pegar vocês e... Quando me encomendaram a matéria, falaram assim, tem que fazer chorar. Então eu acho que eu fui bem sucedido, viu? Eu acho que deu certo a matéria. Obrigado, Divino. Um abraço, viu? Abração, com Deus. Obrigado. Tchau, gente. O que a gente faz agora, hein? Obrigado, Caruso, todo mundo aí. Gente... Obrigado, Yuri. Obrigado a todos vocês. Eu acho que fazer um programa de quase 4 horas, se não tiver uma equipe bem entrosada, uma equipe unida, uma equipe que se ama acima de tudo, a gente tem muita... Olha, pessoas que já passaram, olha isso aqui, gente. Mais de 20 anos que aquela... aquela foto foi dentro de um buraco, de um garimpo, né? A mais de 100 quilômetros embaixo, mais de 100 metros debaixo do chão ali, ó. Muito obrigado a todos vocês, obrigado a vocês que fazem parte, já fizeram parte dessa minha história. Eu amo demais vocês e a cada dia que passa, eu estou mais próximo ali. Olha aí, as viagens, eu estou mais próximo de Deus e das pessoas, porque não existe uma salvação, não existe uma evolução sem amor e sem gostar das pessoas. Eu amo todos vocês em casa e aqui na empresa também.